Ah, Isidro, isto vens ao mato muitas vezes ou lá quando apetece? É para o meu padrão em Deus é este, e a seguir eu tinha embora. Aí é? Era isto. Ok. E eu, a hora que era isto, eu podia sair, porque estou saindo aqui talvez às 4h30 ou às 5h. Uhum. E tinha assim, mas eu acho pouca gente hoje aí, pá, acho uma coisa estranha. Isto às vezes acontece, ah. Para já as fontinhas, isto é fazer parte da mesma comissão, não é, Sr. Lindo? É, só que é dado em diversos sítios das fontinhas. Sim, sim. Uma num lado, outra no outro. Duas na igreja, um em Santo António e uma no Alheiro. Exatamente. Vai consoante também a disponibilidade das pessoas, não é? Se calhar vieram para o mato nos outros dias, hoje se calhar na também van. É, acontece também. Isso. É, porque hoje, essa parada de hoje costumava ser o sábado. Okay. Só que por causa das festas da praia, mudaram para sexta, que chegavam no sábado, não tinha ninguém. Não tinha ninguém. Já existia um problema que a Fonte Bastardo também tem hoje ao sábado, verdade. Já dividia o público. É verdade. E então, por causa das festas da praia, botaram para sexta-feira, para ficar mais. O Arlindo vem aqui de vez em quando ou lá vem quando? Todos os anos. Isto começa... Vim na pandemia, fiquei 3 anos sem vir. Uhum. Está no Brasil, Rio de Janeiro, não é? Nasceu cá? Nasci nas Fontinhas. Foi com... Não vim lá para fora? Fui para lá com 10 anos. Eita. Já estou lá há 57 anos. É um bocado. E há pouco eu dizia uma coisa muito interessante, é que às vezes as pessoas têm vontade de voltarem à sua terra, tornarem depois da reforma e instalarem-se na terceira, mas vão criando raízes, criam a sua família, os netos, tornam-se mais complicado. E aí já fico com saudades de netos, já caí, fica difícil. É verdade. Então vem aqui que é um mesinho, 3 semaninhas? Não, costumo vir 2, 3 meses. Ah, ok, já está na... Agora eu vou em 11 de setembro, eu volto. Já está naquela fase, manobra os negócios mesmo ao longe. Tento juntar as duas coisas. Uhum. Como diz antigamente, tentar conciliar trabalho e lazer. Então, qual é a sua área lá fora no Brasil? Eu trabalho com carne. Ok. Distribuidor de carne. Uhum. Há muita gente... A diferença antigamente era tudo. Era tudo. Era tudo. Carne... Já ia quando alguém chamava já para trabalhar. É verdade. Igual aqui, brasileiros para trabalhar em restaurante, essas coisas assim. É verdade. A carne, empresas de caminhonetas, não é? De coisa, também muita gente foi para esta área. Muitas. Sim, senhor. E tu aqui na terceira, qual é a tua área, Isidro? É cantorias? Cantorias eu tenho tido poucas, não sei lá porque é. Aí é? Não tem aparecido muitas? As comissões não me querem convidar. Aí é? Se calhar estás magro demais, não? Não. Não é que mostrou os para engordar? Eu sempre fui assim. Isso aí. Menos quilo, mais quilo. Isso aí. Já ia dizer... Eu acho que não vou mentir, não vou falar mal ao rapaz, é o melhor cantador que a gente tem aqui em terceiro, ou no mundo inteiro, o melhor que temos aí, um grande poeta, mas nunca se lembrou de como dela já mal construía, porque sei, digo pessoas amigas minhas, que ele está à frente da maioria das cantorias. Chega um gajo da comissão para dele, diz, olha, eu quero o Bruno, quero o Zé Steve, ou quero este, e depois arranjo o rosto. É aqui que eu ouço falar, se estou a mentir. Mas também podem, ele pode organizar, eu não estou aqui a defender ninguém, mas pode ele organizar e a comissão é que escolher quais são os cantadores que quer, não é, Isidro? Há muito um membro da comissão chegar à Câmara, fala que querem ser esses assim, assim. Eu quero Tati, eu quero o Jair Steve, e ele é que vai contratar, não é questão dele, é que escolher. Eu não tenho nada contra ele. Não, e também não sei o que é que se passa, nem quero saber. Ouvia-se lembrar de mim, pá, hoje eu vou-se montar a bola cantar. Mas eu nunca havia uma contraria. Não, o mote é que dizia bem, havia antigamente os contadores da 2ª Divisão. Se calhar és um da 2ª Divisão, não é? Mesmo, é. Eu sou da 2ª Divisão. Da 2ª Divisão. Eu canto é por gosto e desporto, eu não levo dinheiro a ninguém. Okay. Se alguém me quiser convidar neste momento, se vi essa gravação de Novas do Outro. Pois já vão ver que não vou ter nada. Eu até tive um ano que cantei nos gatos. Eu lembro-me. Foi a primeira vez. Isto é para aí à 8 ou à 9. E gravei essa cantoria. Ah. Foi engraçado. Eu cantei com ele. Mas apertaram bem contigo. Mas eu vou dizer uma coisa. Isto não é mentira nenhuma. Eu lembro-me. Vou dizer uma coisa. Eu dei à comissão, talvez, da arrematação aos 70 euros. Eu dei 100 euros para a ajuda da festa. Eu fui lá cantar de graça. E eu disse, ora, se for para abrir com o Bruno, eu dou mais 50 euros a você. Okay. Um amigo meu que mora lá para dentro para o hotel, que é que conduziu. Uhum. E disse ele, isso era os 50 dias, foi para a Abril de Bruno e do lado. Mas julga. Isto é como em tudo na vida, a gente. E depois as pessoas podem opaga para cantar, não é? Canta por gosto e dispor. É, exatamente. Se fosse para ver quantas, já tinha morrido à fora. Pois é verdade, não vale a pena. Mas não. É na talhada quando tu dizes, mas às vezes devia-se lembrar mais. Eu aqui há uns anos atrás,
tempos de Berta, já sei, sem cabelhas. Já Berta, o esforço vivo. Eu lembro-me de Gilberto. Gilberto já morreu. Já o Mota na altura. Há perto de 30 ou mais. O Mota na altura queixava-se. Não, ainda é vivo, ainda canta. Ainda okay, queixava-se que. Epá, isto é que muito. De uns escolhem outros, outros escolhem os outros. O Mota é um cantador. Percebe o que é uma cantiga e sabe, não, muito bom. Nos pezinhos e que há anos, o tempo que Gilberto era vivo, os melhores cantadores que apareceu a cantar o pezinho foi o Gilberto, eu já sei que já morreu, uhum. O Mota e o Galante é que eles tinham. Acabou o Galante, o pezinho, não havia igual à okay. Costa do Gilberto, desde já sei que era assim que veres morreu, uhum. Há perto de 30 anos ou mais, mas escolha mais coisa. O Mota e o Galante. O Mota e o Galante, havia os pezinhos lindos a cantar de forte e pior. Naquela altura do Mota, o Galante e o Gilberto, aqui eram os melhores cantadores que havia cantigas ao pezinho para escola. Eu lembro-me, já gravo cantorias desde, deixei, desde há 12 anos que fiz o, criei o canal e estou também só a dar a minha opinião. Okay. Houve uma, está com, começaram a cair, começaram a ter pouca qualidade, não há sumo, não há assunto, elogia-se demais um e outro, não se entra naqueles assuntos que realmente despertam o interesse das pessoas. Okay. Isto é só a minha opinião. Exato. Orlando, o que é que eu vou tratar por Orlando mesmo assim, Orlando, o que é que começou a acontecer? Os arraiais começaram a ficar vazios. Eu ainda me lembro de gravar cantorias, e não há muito tempo, há meia dúzia de anos, onde um arraial estava cheio. Hoje vamos ver um arraial, mesmo com bons cantadores... Mais, mais gente ainda são jovens, os cantores jovens. Ainda são. Os que vieram aparecendo, a Maria Clara, que parou de cantar, ela trouxe muitas jovens para a cantoria. Trouxe. Aquele rapaz que é do Santa Bárbara, que é o Eurico. O de São Mateus, também, o São Fábio Uri, está o Roberto, dele também. O Roberto Leite está a cantar muito bem, muito bem. Ah, o rapaz mas, das Fontinhas, é o Roberto, é o Roberto. O José Fernandes também, o Rico. Vem aí. Não é falta de valores, que eles existem. Agora tem que haver outra criatividade nos assuntos e nas cantorias. Os jovens, depois verem, estão parando. Então. Não. Se gostam, não podem nem ir. Exatamente, era aí que eu queria chegar. Os velhinhos ainda é que vão aparecer, ainda não é? Os novos vão se afastar, que é mesmo assim. Vamos ter então uma touradinha hoje nas Pontinhas, no Arieiro. Vamos lá. O Arlindo não falha nada, para o mate e vamos mate, ver carregar esse... Adoro ver mate, às vezes é mais engraçado que a tourada. É isso mesmo, é isso mesmo. Sim senhor, muito bom. E vamos ver então, meter os touris para dentro. Pode ser, Isidro? Está feito, olha, já tem tema para este trabalho. É touros e cantoria, estás a ver? Gente, falou, vamos ver os teirinhos. Eu quero dizer uma coisa. Diz lá então, termina aí. Tu sabes quem é que abriu as cantorias mais que a terceira? Foi o Bruno, Bruno São Céu. Fez muitas cantorias de noites e agora a seguir temos o Roberto. O Roberto das Fontinhas é um disparado, sabe? Disparado. Está muito bem uma cantiga. É, sim, senhor. Tem ideias de noites, o Roberto das Fontinhas. Está muito bom. Cantador está. Mais novo, está a cantar melhor assim. Completamente. O Valentim também já está a dar uns potes. E hoje em dia, antigamente é como se diz, havia muita população, ouvia as cantorias com o Bruno. Só a cantar aqui na terceira foi um grosseiro. As lajes que ele é o Vico Cantorias, estava lá pessoalmente, teve lá um ano, o Bruno Oliveira esteve lá a cantar, aqui o povo era um marco, assim. Noutras zonas, ao Gualba, Fontunhas e Vila Nova, e outro, naquela altura. Agora o Bruno, hoje em dia, para fazer um cantoria de noite e pequena, é mais vezes dizer. Não há cantador nenhum, mas eu ia dizer. O povo vamos fazer cantorias muitas e mais gente. Sim, aquele senhor das velhas, também, cara, era muito engraçado. Era o Tio João Ângelo. Ah, João Ângelo já está morrendo. Eu poderia também. O João Ângelo aqui há anos era o cantador mais poderoso que havia na nossa ilha. Era verdade. Os outros tinham Quastel, de Vida Santa, davam um rejeitado, o povo dava fome, mas era. É verdade. Era muito engraçado. Só a cara dele o pessoal já ria. É verdade. Só eu olhar para ele já se riu. E digo isso muitas vezes, às vezes só a entrada em pau e a figura que a pessoa tem já é o suficiente para a pessoa começar a rir. Ele contou até velho, até nosso lugar. É verdade. Quero mandar um beijo para a minha irmã que está em Missa Cega, no Canadá. Tem duas tias minhas que eram irmãs de pá que estão vivem em Troll, e primos, é com descoelhas e primos. Beijinhos e abraços e coisas bem que deve estar a nossa ilha. É verdade, e quero enviar um cumprimento grande também para o Roberto e para a Soraya, exatamente, que vão fazendo os nossos trabalhos para cá. Vai outro para o José Cardoso em Lowell, que também é uma pessoa já com um pouco mais de idade, mas à vontade está lá. E outro também, um grande abraço para o Arlindo. O Arlindo está a fazer um trabalho muito canal. Belíssimo. E o Arlindo começou agora em Artesia, o Arlindo Cabral, o Arlindo fez um trabalho para mim, claro.
excelente ao cobrir a festa do Divino Espírito Santo da Artísia durante cerca de 8 dias. Okay. Desde Touradas de Praça, Peizinho, enfim, a Filha Harmónica, o Zé Nantes, um grande abraço para ele. O Zé Nantes estava na Marca Europa, porque na Artísia. Eu costumo dizer tudo gente boa, e quando nós temos as pessoas certas ao nosso lado, as coisas funcionam a 200%. É, não é? E a gente hoje tem que agradecer a vocês, vocês fazem isso sem é uma coisa séria. Agradeço a atenção e as palavras, mas enquanto eu gostar daquilo que faço e que puder. 12 e a Ilha 3, pronto. Vai para o Canadá e para a América. Sim, senhor. Muito obrigado, Isidro. Obrigado. E saúde para toda a gente. É verdade. É o principal. E os imigrantes que voltem sempre aqui à Ilha de Seio, isto é um espetáculo. Aqui é tudo pertinho, não tem trânsito. Tem de coisas aqui, é absurdo. É mata. E gasta. E já tem mais caro. Para depois já há coisas mais caras e outras mais baratas. E tem chinês rico, é a minha mulher falar que é o chinês. E os chineses, a moça tem 4 ou 5 anos, ou é 6, eles não pagam muito. Ah, mas sabe? Muda de zona. Não me mandei isso, mas dona que é frio. É isso, é. E é da família. Mude o nome. Pagamento já comprei lá. Também já comprei uma com escopo lá quando eu dei a primeira pancada. Aquelas que é de mexer de gordo. Sei que é. Lá para aí, lá para onde. E também aqui na. Os chineses têm coisas mais baixas, para os pés mais altas, umas já têm para as outras. Eu comprei 30 euros, não quiser carregar, não quero ver se eu Já está. Ei, para aquilo é uma maravilha. Ali na frente. Ali. Eu morava onde morava um bar americano ali, na Ribeira. Eu morava ali. Eu acho que esse trouxe foi tudo à esquerda. Tem uma loja embaixo. À esquerda, quem vem? Tureto. Anda tu. Toca. Anda tu, sai. Abre-se-lhe.